É isso aí, rapaziada, que acompanha meu trabalho. Emerson Braza novamente na área aí, com mais um vídeo aí, mais um lançamento aí. Você que quer comprar esse banjo aí, é só entrar diretamente no meu site lá em www.emersonbrazamusic.com.br. Caixa larga aqui, ó, banjo bonitão, cor de ouro, dourado, já tá elétrico aqui, ó. Beleza? Rapaziada aí, quiser comprar, só entrar no meu site, hein? Pode pagar em 12 vezes, hein? Na compra de um banjo desse aqui, você vai estar ganhando essa capa de brinde aí. Falou, rapaziada? Só entrar, você vai estar levando. Também, se comprar um cavaquinho também, ganha capa de brinde ou banjo, beleza, rapaziada? Só entrar, tirar um pouquinho do som pra vocês aqui, a sequência de Ré maior aqui, ó. É o seguinte, ó, Lá menor, Si menor, Dó maior e sétima. De novo, ó. Rapaziada, meu site lá é www.emersonbrazamusic.com.br. Esse banjo aqui pode ser seu, hein, rapaziada. Valeu, um abraço.